viajantes. Então, hoje estamos aqui num lugar em Caxias do Sul, numa vinícola, podemos dizer assim? É, numa quinta. Uma quinta. Então, vocês vão vir conhecer com a gente hoje a Quinta do Dom Bonifácio, né? Você já deve ter visto a capa, né? A gente veio aqui, eles convidaram a gente conhecer aqui e é um lugar bem legal. A gente já veio de bicicleta aqui. É um pedal bem legal também para quem quiser vir de bicicleta. É. Tem lugar para deixar as bikes. Dá pra vir de motorhome, dá, tem espaço. Pega um pedacinho de estrada de chão, como vocês viram no início do vídeo, né? Só que o que acontece? Aqui eles têm alguns horários, vai estar na descrição todos os contatos deles, né? Pra vocês virem aqui, é muito legal pra passar o final da tarde, vir aqui, eles têm umas comidas bem boas, né? E Uns vinho, petiscos. e vinho e champanhe aqui que não falta, né? E tem umas E aí? coisas bem legais que eu quero mostrar pra vocês lá dentro, que eu particularmente, eu não vi. Nem eu. Então. Foi quando eu vim aqui no pedal, foi a primeira vez que eu vi desse jeito. É. Então, vamos para mais um vídeo. Muito importante, deixa teu like, que é a nossa forma de pagamento. Se tu gostar do nosso conteúdo, dá uma Já se pesquisada, inscreve, né? né? Dá uma pesquisada. E se valeu, tenho certeza que tu vai gostar. Já te inscreve, ativa o sininho. É isso aí, né? É, e acompanha a gente também lá no Instagram, que sempre tem. Conteúdo que não aparece aqui. É. Então, tu tem que ir lá para conferir, né? Isso aí. Então, bora lá. Vamos para mais um vídeo. Então, pessoal, nós estamos descendo aqui embaixo. A quinta fica aqui em cima e tem um lago. Aqui tem a plantação, um pouco da plantação deles, ó. E pena que não tá, a gente não tá na época das uvas, né? Deve ser lindo esse parreiral aqui cheio de uva. A dona moça tá agora que tá liberada para sair, tá, ligou o turbo no céu. Ela tá ali, ó. Vou mostrar para vocês. Ali ela. E nós estamos descendo ali para tem um lago? Para dar uma bisolhada. Mas vai dizer que essa moça não é bonita, olha só. Ou a sangue na fica muito bom, mas não, a modelo faz todo o diferencial. Pessoal, esse lugar aqui a gente já falou, né? Fica, é aqui em Caxias. Um lugar muito legal. Então, se vocês estiverem por aqui, pelo sul, passar por Caxias, vale muito a pena vocês virem aqui conhecer a quinta. Assim, a gente já tivemos uma experiência aí gastronômica também e os produtos deles são maravilhosos. Vim aí com o pessoal tomar aquele vinho, champanhe, jogar conversa fora. É o que tem de melhor, né? E na descrição vai ter os contatos que a gente falou e vai ter o link pro trajeto, pro mapas, né? Então é só tu vir pra cá, não tem erro. Então fique mais um pouquinho com as paisagens, com os takes. Logo, logo nós estamos indo lá pra dentro, tá bom? Isso aí. Então, pessoal, seguinte, nós estamos aqui na Conveniência, mas uma coisa que me chamou a atenção, que eu falei, é isso aqui, ó. Ó. Vinho. É isso aí. Uma latinha que diz que equivale a duas taças, daí comenta aí embaixo se vocês já tinham visto o vinho lá. Tem tinto e o branco. Aí tem as meninas ali que nos atendem, é bem, bem legal aqui olhar todos a parte dos produtos, então tem... De vários gostos, tipos
Tem isso aqui que é bem interessante, que é o diamante do vinho, né? Que tem um outro vídeo também que a gente fala a respeito disso, que ele cria, que ele é usado para cosméticos. E também para remédio, né? Faz muito bem para a pedra, se eu não me engano, posso estar falando besteira. Mas é um mesmo cristal que isso, isso é isso aí. No suco de uva tem bastante, né? Isso é, então quando a gente vai tomar fica no fim da garrafa, né? Isso, isso aí. Vamos pegar para fazer cosméticos. E eles também têm aqui locação para eventos, fica na parte de cima lá. Então é bem legal, bem interessante. Aqui tem alguns prêmios também. Não, eu vou. Então, ele falou. Ele aqui é muito legal, é bem aconchegante, né? É. Isso aí. Então, fique com mais umas imagens e a gente volta mais tarde. Parte a gente vai experimentar uma das champanhe deles, que é muito boa. Vai vir uma pizza, né? Muito boa também, que a gente já experimentou da outra vez. Quando a gente veio pedalar. Comenta aqui o que tu tá achando do vídeo. Isso é muito importante pra gente melhorar o nosso conteúdo. E também, se deu um pouquinho de vontade de vocês virem aqui. Eu quero ver nos comentários, dar esse feedback pra gente. O que vocês acharam aqui desse lugar. E agora a gente vai curtir essa parte. Passar um do pouquinho passeio. Mal também, né? É, a gente... Volta daqui a pouquinho. É. Volta daqui a pouquinho. Então, pessoal, seguinte. Vamos abrir a champanhe aqui. E o que que acontece? Vamos fazer aqui, né? Brindar esse momento. Ontem, para quem não nos acompanhou, a gente fez uma live. Foi um sucesso. Também foi a lançamento das nossas camisetas aí viajando, que em breve vai sair vídeo explicando. Tem sorteio, tem uma coisa única nessas camisetas que assim é sensacional, né? O pessoal do Instagram já sabe, né? Então se tu não segue a gente, vamos colocar aqui. E eu não tenho praticidade, eu vou champanhe. E abre pra lá, por gentileza. E essa foi longe. Então, vamos encher aqui, ó. Vamos encher. E um brinde pra gente. Pessoal, acho que esse é o vídeo mais, do jeito mais inusitado que nós vamos finalizar o vídeo. É. Mas nós estamos aqui aproveitando um pouquinho esse momento. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A gostado gente, dessa dica, que dessa é um dica, lugar muito legal. Vocês têm que vir aqui conhecer, vale muito a pena. Comida é boa, bebida é boa. Maravilhosa. Ainda mais tu vem acompanhando com a pessoa que tu ama, com os amigos, vem aqui trocar uma ideia. Tem bastante pessoas aqui fazendo a mesma coisa. Um dia lindo que tem hoje. Então, vão curtir suas viagens. Deixa aqui o teu comentário. Aguardo a tua inscrição. Seja muito bem-vindo, pessoal. Deixa novo. O like. Deixa Acompanha like. A gente lá no Instagram. E vamos sair viajando e realizando sonhos e curtindo a vida. Que a vida é agora. É isso aí. Então, um forte abraço. Eu saí.
Viajando. Fui.